esse povo a cantarolar. Vem, vem meu povo cantando, o agito do rio está no ar. Hoje o samba ecoa e o Cristo abençoa esse povo a cantarolar. Vem, vem meu povo cantando, o agito do rio está no ar. É por ti que a mocidade canta, ordinário e minha aquarela, rompendo a tela, a realidade nas cores da felicidade. É por ti, é por ti que a mocidade canta, ordinário e minha aquarela, rompendo a tela, a realidade nas cores da felicidade. Salve, salve, o Agito Rita hoje aqui na quadra da Mocidade Independente de Padre Miguel, que está aqui reinaugurando a sua quadra hoje. E nós vamos conferir tudo para vocês. Tem também show com o grupo Fundo de Quintal e apresentação dos sambas concorrentes para o Carnaval de 2013. Vamos lá para dentro para conferir tudo aqui no Agito do Rio. Da Mocidade, presidente Paulo Viana. Paulo, deixa eu te falar um negócio. Você agora é maracanã do samba, é isso mesmo? É o que estão dizendo por aí, né? Graças a Deus a gente tá com excelente quadra, casa cheia. Acho que a Mocidade merece isso. O mundo do samba, com certeza, tá feliz com isso, que a Mocidade é uma grande escola. Tenho a honra e o prazer de ter a Regina, presidente do Salgueiro, que é uma grande escola também. Regina, que é uma pessoa que eu gosto, prezo muito. Eu estou muito feliz com ele. Paulo, o mundo samba merece isso. Uma quadra com esse tamanho que está a quadra da Mocidade. Isso aqui o samba merece. Com certeza, acho que a Mocidade foi premiada com isso. Eu briguei muito por isso. Graças ao prefeito Eduardo Paz, meu amigo Jorge Felipe, a gente conseguiu. Foi uma briga muito grande, mas nós conseguimos. A escola está feliz, está aqui meu vice-presidente, fundador da escola, que é o Macumba. Eu acho que a Mocidade merece voltar ao topo da distância. Paulo, agora aqui o enredo Rock in Rio. É fácil de se trabalhar. E como também deve estar vindo uma verba bacana para ajudar a escola a fazer esse enredo. É, os patrocinadores, que é o Roberto Medina, família Medina, Arte Plan, eles que produzem Rock in Rio, estão junto conosco nisso. Então nós já estamos bem avançados, estamos fazendo já o Abre-Ala, estamos com os protótipos das fantasias quase prontos. O nosso carnavalista, que é uma pessoa formidável, está aí, que é o Alexandre Lozano. Então, a cidade vai fazer um belo carnaval, pode ter certeza. Paulo aqui, ó, obrigado, parabéns.
por essa belíssima quadra, muito bacana, a Mocidade merece, a torcida Mocidade merece isso aqui. Obrigado, Jorge. Quero agradecer a você, seus ouvintes, dizer que a Mocidade está de braços abertos para todos. Beleza. Obrigado, Paulo. Paulo Viana aqui no Agir do Rio. Muito obrigado. Alexandre Lousada, o carnavalesco da Mocidade. Alexandre, fiquei sabendo que você foi um dos que trouxe o enredo Rock in Rio para a Mocidade. Para você, fácil desenvolver esse enredo devido à história do Rock in Rio? Olha, na verdade eu sou uma pessoa que sou muito eclético para gêneros musicais. Essa proposta de fazer um enredo sobre o Festival Rock in Rio, na verdade é um grande desafio que eu abracei e que, por eu ter vislumbrado nesse tema, um grande enredo a ser desenvolvido, um grande carnaval que eu poderia apresentar na Mocidade. E está sendo muito prazeroso. A cada momento que esse enredo cresce, com as fantasias, com as alegorias, com os sambas que estão sendo apresentados, eu me surpreendo cada vez mais. Eu acho que vai dar o maior show. Então quer dizer que a gente pode aguardar um grande carnaval da Mocidade? Bem diferente. É um carnaval alternativo, apesar de ter patrocínio. É uma escola que optou por um visual completamente diferente. Ou seja, tudo tem um toque de rock and roll, mas mistura o samba também no final. A conta a história não só do rock and roll, como as edições desse grande festival de música que é o Rock in Rio. E você acha que a inauguração dessa nova quadra vai fazer com que dê mais glamour ao carnaval da escola? Com certeza. Está aí a prova, nosso primeiro ensaio. Já não cabe ninguém, né? Eu espero que seja assim até o carnaval. Um beijo para a comunidade da Mocidade, que atendeu os nossos apelos, está frequentando a nova quadra, que eu batizei de Maracanã do Samba, não é à toa. Pode ter certeza que o Agito do Rio espera que a Mocidade arrase como sempre. Obrigada, Alexandre. Convidar você para fazer parte desse elenco, desse ano. Oh, então já estou convidadíssima. Obrigada. Oficial da Mocidade, Luizinho Andante. Ô Luizinho, casa nova, hein? Casa nova e bonita. Como eu tava falando ainda agora ali com o presidente, a Mocidade Independente de Padre Miguel voltou a ser a Mocidade Independente de Padre Miguel de todos os tempos. Eu tava falando com o Paulo ali, o apelido já pegou, Maracanã do Samba. Maracanã do Samba, é verdade. É muito grande, cara. Graças a Deus, de casa cheia, né, filho? Mas, ó, o samba merece. Com certeza, o samba merece. É mais um presente que o samba ganhou, o carnaval ganhou. Com isso, o sambista ganha também, né? Aqui, animado com o enredo Rock in Rio? Tô animado, porque eu tenho certeza que virão muitas novidades por aí, cara. Pode ter certeza disso. Deixa eu te falar. Primeiro eu quero te falar o seguinte, eu sou teu fã, tu sabe disso. Valeu, valeu. Eu torço por você, torço pela Mocidade.
a torcida Mocidade merecia uma quadra dessa. E assim, desejo boa sorte para você nesse carnaval. Valeu, eu que agradeço aí. Você sabe que eu acompanho o seu trabalho há muito tempo. A gente, pô, vamos criando junto, nós somos amigos. E é bonito você ver isso aqui, ó. Olha só que beleza. Casa cheia, como há muito tempo a gente não via na Mocidade. E eu estou muito feliz por isso. E eu quero agradecer a você pela força que você sempre vem me dando. Vamos encerrar com aquele grito de guerra, por favor. Alô, Zona Oeste! Alô, Mocidade Independente! Vou na área, hein? Arrepia minha estrela guia! Vambora, Gito! Paulo Viana, um dos membros da diretoria, enfim, vários cargos aqui na escola, ele é o cara, entendeu? Evandro, como que é você conseguir combinar tudo isso? É difícil esses cargos todos que você tem na escola? Bem, boa noite, gente. Obrigado pela presença de vocês aqui. E, bem, não é fácil não, sabe? Porque a gente trabalhar numa escola do tamanho da Mocidade é uma responsabilidade muito grande. E as coisas para mim foram chegando aos poucos. Eu era secretário do Paulo, eu sou membro da Comissão de Carnaval, coordeno os destaques. E isso tudo com muito trabalho. A gente está aí para fazer um trabalho para ver se consegue chegar no campeonato, no Carnaval 2013. E esse carnaval, então, já estou sabendo que a Mocidade promete uma coisa nova. Acho que a nova quadra está ajudando a dar esse glamour a mais para a escola, né? Sim, a nova quadra vai se tornar, se Deus quiser, um marco, divisor de águas para a escola, sabe? A gente está voltando com força, a casa está cheia, está bonita. Então isso é apenas o início de uma nova era, que é só de sucesso. Como que é? A mulherada fica muito em cima, querendo desfilar, pedindo para poder ser musa, passista, enfim. Às vezes você fica meio agoniado com tanto pedido. Não, isso faz parte. Assim, as mulheres bonitas precisam, querem, gostam do carnaval. E o carnaval precisa delas também. É uma moeda de troca. A gente precisa, porque o grande público quer ver gente bonita. Então é uma troca.
toca, a gente fica satisfeito quando a gente é procurado e as meninas bonitas, as celebridades, demonstram interesse e carinho pela nossa escola. É maravilhoso. Deixa um recadinho aí pro Agito do Rio. Agito do Rio, eu quero vocês sempre aqui conosco, cobrindo todos os eventos. Jorge, um abraço. Então, Renata, conta pra gente qual a novidade que você tem pra esse carnaval. Olha, eu não sei, tem uma grande chance de escolar a mocidade. É, recebi o convite da escola, mas a gente está tendo que ver o lugar, essas coisas. Outras escolas me chamaram também, mas como a mocidade. É uma escola que eu já desfilei, já frequentei bastante. E se tiver que escolher, vai ser a mocidade. Então a gente já pode ficar com um gostinho em ver você na mocidade esse ano. Então, vamos torcer aí, né? Pra dar tudo certo, desfilar aqui. E o seu trabalho, você agora tá cantando. Conta um pouquinho pra gente sobre essa sua fase. É, eu tô preparando o CD já tem um tempinho. Tô desde 2010, 2011 gravando. E agora ficou prontinho, as coreografias já estão prontas. Já fiz clipe de uma das músicas que a cansei. Fazendo TV, essa semana eu gravei Silvio Santos cantando também. Então assim, é uma loucura, muito difícil. Meio artístico em geral é muito complicado. Pra atriz, pra cantor, pra apresentador. Mas tem que ter determinação e trabalhar, né? Mas então a gente já pode ter show, você já tá fazendo show, a gente já pode ver algum show de você aqui pelo Rio, conta aqui. Já, a gente tá montando show, por enquanto tô fazendo TV, mas já tá tudo engatilhado, tudo prontinho, figurinos também já tem um estilo que eu sempre coloco, já tá tudo desenhadinho, então TV, daqui a pouco show aí lançando CD. Mas tá bem bacana, de repente eu posso fazer outro clipe já também. Loucura, oh, então gostando, vai fazendo e vamos embora, né? Obrigada, Renata. Tô aqui com a Elza Soares, cantora. Elza, primeiramente é um prazer estar aqui fazendo essa entrevista com você. Você que é uma representante da música popular brasileira. Conta pra gente sobre essa abertura do samba que você tá fazendo pra mocidade. Bom, primeiro eu quero dizer que estou em casa, né, que a mocidade é a minha casa e que a abertura desse samba está muito lindo, que é uma mistura de samba e rock. Eu acho que nós estamos com uma abertura muito grande, que o enredo é Rock Rio, né? E eu tive a felicidade de ser convidada para fazer a abertura do samba. Então eu estou aqui muito emocionada. Bom, a música fala sobre Rock Rio, né? Que é o samba e o Rock Rio, que é a junção do samba, que são duas potências, né? Que é o samba e o rock. Eu acho que a mocidade vem com um enredo maravilhoso e a moçada vai cair dentro desse samba maravilhosamente bem. Você pretende desfilar novamente pela escola? Olha, se Deus, eu estou operada da coluna, mas estou aqui, né? Não parei de trabalhar um minuto sequer. Estou bem, estou ótima. Se for possível, virei. Então, vamos aguardar a Elza Soares na mocidade ano que vem. Hoje o samba ecoa e o Cristo abençoa esse povo a cantarolar. Vem, vem meu povo cantando, o agito do Rio está no ar. Hoje o samba ecoa e o Cristo abençoa esse povo a cantarolar. Vem, vem meu povo cantando, o agito do Rio está no ar.